Fala galera do YouTube, beleza? Tinho do canal Tinho Gamer, galera. Vou fazer essa sobrevivente montanha em arena. Vamos lá? Vamos ver o que vai suceder aqui. Partida sobrevivente, tente ser o último vivo, mas não se esqueça de atingir o adversário para ganhar pontos. Nossa, paulado. Aí, ó. Quem gostou, dá um like e até a próxima. Valeu!